E, é, em 2018, na verdade essa é a minha análise, tá? Aí eu vou ver o que, que você pensa sobre isso. Em 2018, cara, quando o Bolsonaro é eleito, você considera que ali o Bolsonaro ganhou a eleição ou o antipetismo ganhou a eleição, cara? Ali, ali eu considero hum. que a sacanagem que fizeram comigo e me prenderam fez com que ele ganhasse as eleições. Você acha que se Porque fosse você o cara, tu ganhava? Eu ali? ganharia as eleições no primeiro turno. Sério? Sério. Quando me prenderam, eu cresci 15 pontos na pesquisa da opinião mas pública. Mas por que te prenderam? Não, mas é porque, sabe o que acontece, cara? Eu saí do governo com 87% de bom e ótimo, com 10% de regular e 3% de péssimo. Com todas as mentiras contadas a meu respeito. Ô, Igor, você sabe. Não, mas quando tu saiu, estava tudo ótimo. Você mesmo. sabe que eu tive 13 horas de Jornal Nacional contra mim. Você sabe que eu tive 60 páginas de revistas contra mim. Você sabe que eu tive 680 primeiras páginas de jornais contra mim. E é por isso que tu fala sobre regular mídia, sabe? cara. E as pessoas eu não falam em regular mídia, eu, veja, daqui eu a acho pouco a gente deixa fala deixa eu sobre isso, não, isso porque é um tema. Que é, isso também. É. O que eu falo é o seguinte, é que é preciso dizer a verdade sempre. Eu, se fosse um cara que tivesse cometido erro, eu teria feito do Brasil. Eu recebi convite para ir embora do Brasil, para ir para a embaixada. Como eu queria provar que o Moro era um farsante, falei: não vou para Curitiba, contra a vontade de muita gente, contra a vontade dos meus companheiros do sindicato, dos meus filhos, do meu partido. Eu falei: não, eu vou para lá. Eu preciso provar que eles são mentirosos. E ainda contratei um advogado que não é criminalista. Hum. É. Contra o advogado, puta, você não sabe como eu fui criticada. O Lula pegou um jovem que não entende de criminalista, ele não tem das quantas. Você estava tentando ser preso? Eu falei, é esse que eu quero. Eu, eu brinco muito com os advogados, que eu falo o seguinte: advogado criminalista não sabe defender inocente. O cara tem que ser culpado pelo poder dar o um discurso para o cara. Eu não. Eu estava muito à vontade. Eu falei, eu vou provar. Você está lembrado do meu primeiro depoimento em Curitiba? Eu falei o seguinte, o, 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 o juiz, você está condenado a me condenar, porque você já eu mentiu demais. Disso. E aconteceu <laughs> exatamente o que eu previa. Então, veja, uh, eu me preparei espiritualmente, psicologicamente, para sair da cadeia. Quando tentaram insinuar que eu deveria fazer um acordo para sair para minha casa com o eu falei: Ó, eu não troco a minha dignidade pela minha liberdade. Não vou colocar o tornozeleira porque eu não sou pombo correio. E a minha casa não é prisão. A Janja, que está ali, minha mulher, ela chorou para cacete que ela queria que eu aceitasse para casa com a tornozeleira. Meus filhos queriam que eu fosse para casa. O partido queria que eu fosse para casa. Não, Lula, sai e vai para casa, não. Eu não vou sair para casa, não. Eu vou sair para casa quando eu tiver decretado a minha inocência. Quem me prendeu, que assuma a responsabilidade. Por que, que eu vou sair para a minha casa para o pessoal ficar me xingando? E essa canelinha que mamãe põe no mundo, por colocar a tornozeleira. Não, cara, não, não é assim que se brinca comigo. Sabe? Não é assim. Entendi. Então, eu, eu fui para lá, sabe? O PT ficou muito desgastado. Eu tenho que acompanhar a Gleice. Foi uma mulher da mais alta competência e coragem que ela enfrentou. A gente não aceitou. Não tem negociação comigo. Eu quero ser julgado. Quero ser julgado, porque o Moro é mentiroso. A sentença que ele me condenou, qual foi o crime que eu cometi? Um ato indeterminado. Pergunta para algum advogado o que é um ato indeterminado? Ninguém sabe o que é, só ele. É isso que está no processo? É um isso que está no ato processo. É essa. O crime que eu cometi é um ato determinado. Então, o, o, o partido foi muito castigado. O partido foi muito castigado. Veja. É interessante veja, que, depois houve, foi, que foi houve confirmado. Houve isso problema por um de corrupção na Petrobras. Deve haver, porque a Petrobras tem 82 mil trabalhadores, a Petrobras tem milhares de engenheiros, a Petrobras tem milhares de servidores, milhares de pequenas e médias empresas. Obviamente que pode ter corrupção. Quando você descobre a corrupção, o que você faz? Prende o ladrão. Uhum. Mas não prejudica os trabalhadores. Vou Idealmente. Tentar, você sabe tentar o prejuízo que a Lava Jato deu ao mundo do trabalho? 4 milhões e 400 mil pessoas perderam o trabalho na indústria de óleo e gás, na indústria de engenharia nesse país. 270 milhões deixou de ser investido e o Estado deixou de arrecadar 58 bilhões em impostos. Mas será que não é porque estava... Gen... Eu não estou defendendo, não. Mas será que não é porque estava tão generalizada a parada que não teve jeito? Deixa eu te falar. Se você defender, eu também, eu não acho ruim, porque pela quantidade de informações que o pessoal recebeu, o grave é que o Moro conseguiu convencer a imprensa e o Dalaiol de que as mentiras que eles contavam eram verdade. Aí eles tinham... Eles tinham jornalista na Folha, no Estadão, no Jornal o Globo, na TV Globo, SBT Record. Sabe? Eles tinham. Então, era, era um processo de massificação. Então, eu não condeno as pessoas que acreditavam, não. Porque as pessoas não tinham nem chance de pensar. Agora, eu precisava provar o contrário. Eu precisava provar. E, graças a Deus, eu provei, saí da cadeia maior do que entrei e estou aqui na disputa. Eu tenho certeza que meus adversários jamais imaginavam que eu ia estar na frente deles. Jamais imaginava. Assim, tu tu acabou, tu estava sendo investigado um monte de processo, né? É, se eu não me engano, dos, dos quatro principais que são ah, o lance, os do, duas coisas, dois, dois processos que tinha a ver com o Instituto Lula, o lance do, do triplex e o lance do sítio do em Atibaia. Desses quatro ah, Uh, parece que dois foram. Tem que começar de novo. Né? Eu fiquei livre nos 26 processos que tinha uhum. contra mim. Fiquei livre, sabe, em dois processos votados na ONU. Um em Genebra e um, sabe, e o outro também em Genebra pela ONU. E fui absolvido pela, pela Suprema Corte. Ou seja, não tem mais processo contra mim. Não tem mais processo. Absolvido é forte, Lula. Foi anulado. Isso. E aí o, bon, o William Bonner foi muito decente. Foi, eu assisti. Quando eu fui no debate, o presidente não deve nada à justiça. Eu assisti. Tá? Porque eu venci 26 processos. Aquele famoso processo do PowerPoint, que eu tinha montado uma rede de quadrilha. Uhum. Aquele processo, eu ganhei aquele processo em Brasília, eu pensei que ia acabar todos quando eu ganhei aquele, não, mas eles continuaram. Porque o objetivo era me tirar das eleições. Esse era o problema. Tá. Então, Igor, é o seguinte, eu votei sem mágoa. Sem mágoa? Esse coração velho tá apaixonado. Ô Lula, isso é um medo que eu tenho, cara. É de tu tá estar vingativo. Não tenha, não, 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 que não tem. Eu não tenho idade e nem posso utilizar um cargo para ser vingativo. Eu votei porque eu acredito que é possível melhorar a vida do povo brasileiro.